Cairo. Eita, bebê. Vai brincando com ela aqui. Ah, mas esse negócio tem que coisar com água, porque fica durinho o bigode dela. Eita, eita, eita. Depois da Assembleia, os policiais saíram em passeata pelas ruas da Cidade Baixa. No Largo dos Mares, o trânsito ficou congestionado. Eu vi na internet. Eu não pensei que ia estar esse Aue. Eles querem aumentar para 4 mil, sabe? 3%.